tombar o banco e o avião. Ouvi, passei mal, mas pra mim chega disso. Pensando bem, daqui a pouco tá chegando o carnaval. Quero compromisso. Até que chegou em boa hora a despedida. Dessa vez eu vou pro churrasco sem levar marmita. Ui, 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 ai, ai. Vai ser um prazer te ver por